O Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia de Itapecerica da Serra apresenta Programa Encontro com Cristo, com o Padre Alberto Gambarini. Olá, que neste momento o manto azul de Nossa Senhora dos Prazeres possa estar estendido sobre você para que você sinta a sua maternal intercessão. E a Virgem Maria também diz para você: faça tudo o que Jesus pede, viva o Evangelho e você será abençoado. É aquilo que nós vemos aqui no testemunho da nossa amiga Edizia Neres Frois Brito de Teixeira de Freitas, Bahia. Ela diz que sentia há tempos fortes dores nas pernas. Descobriu depois de exames que alguns vasos haviam estourado. Enquanto aguardava a posição do especialista sobre o procedimento, começou a pedir a intercessão de Nossa Senhora dos Prazeres. E hoje ela não tem mais nada. Eu tenho a grande certeza que você também tem recebido graças através do nosso programa. Mande-nos o seu testemunho. É fácil. Escreva para Padre Alberto, Caixa Postal 32, CEP 06850-970, Itapecerica da Serra, São Paulo, ou entre no nosso site www.encontrocomcristo.org.br, do lado direito, em pedido de oração. Meu nome é Padre Alberto Gambarini, sou pároco do Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia, que fica no Largo da Matriz, no centro de Itapecerica da Serra, São Paulo. Madre Teresa de Calcutá nos diz: as pessoas boas merecem nosso amor. As pessoas ruins precisam dele. Peçamos ao Espírito Santo que nos ajude a viver neste dia estas palavras. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Quantas vezes perdemos as rédeas dos problemas e, como consequência, criamos bloqueios emocionais que impedem uma solução adequada. Aí entram em cena a ansiedade, a depressão, sentimento de culpa, complexo de rejeição, raiva, amargura, dificultando mais ainda a possibilidade de enfrentar a situação. Não se trata de cair na atitude simplista de dizer: errei porque sou humano, eu não mereço esta situação, vou desistir de tudo, ou culpar alguém. É preciso ter presente que somos seres em constante mudança. Não importa se estas mudanças surjam de questionamentos interiores, relacionamento marido e mulher, pais e filhos, parentes, namoro, ambiente profissional, igreja, com as pessoas em geral, ou ainda de algum vício, doença ou da própria morte. Em qualquer um dos casos, é necessário aprender a lidar com o conflito, tendo sempre presente a misericórdia de Deus. Existe saída? Sim. Basta a disposição para aprender a lidar com as crises de acordo com os ensinamentos de Jesus. Em João 16:33 nós lemos: no mundo, a vez de ter aflições, coragem, eu venci o mundo. A palavra-chave é coragem, não desistir de si mesmo, das pessoas ou da própria vida. E nós podemos fazer isso. E por quê? Porque Jesus venceu e a vitória de Jesus é a nossa vitória. E eu repito,
No final deste programa, eu estarei orando por você e abençoando a água. Fique comigo. Não faça a felicidade depender das circunstâncias boas ou ruins, ou de você, coisas ou pessoas, mas encontre a verdadeira felicidade ensinada por Jesus Cristo. É por isso que eu escrevi para você o Manual da Felicidade, o Sermão da Montanha, um livro que irá mudar a sua mente, o seu coração e a maneira de enfrentar a vida. O Manual da Felicidade, o Sermão da Montanha, que você encontra nas melhores livrarias católicas, através do nosso site com toda a segurança ou pelo telefone que está aparecendo no vídeo. Lembre-se, o Manual da Felicidade, o Sermão da Montanha, para você que quer ser realmente feliz. Adquira também nas livrarias Cultura e Saraiva. As pessoas constantemente me perguntam quem patrocina o programa Encontro com Cristo. E a minha resposta é uma só: todos aqueles que são ajudados pela nossa pregação. Você é uma destas pessoas? Então, ajude-nos a manter no ar o programa Encontro com Cristo com quanto você puder colaborar. Associe-se, é muito fácil. De segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, ligue para 0 operadora 11 4667-4353 ou entre no nosso site www.encontrocomcristo.org.br. Do lado direito, em Faça a Sua Doação, ou colabore espontaneamente neste banco. Dirija-se a qualquer agência do Banco do Brasil e faça o seu depósito para Programa Encontro com Cristo, agência 2168-7, conta 5000-8. Programa Encontro com Cristo, agência 2168-7, conta 5000-8. Ou envie um cheque cruzado nominal ao Padre Alberto para Padre Alberto, Caixa Postal 32, CEP 06850-970, Itapecerica da Serra, São Paulo. Deus abençoe a você. A bênção da água diante do Sacrário com Nossa Senhora. Jesus quer dar a todos a sua bênção de cura e libertação. Por isso, agora, diante do Sacrário e do quadro da Divina Misericórdia, com os seus pedidos de oração, exercite a sua fé e creia no poder da oração que vamos fazer. Colocando a mão esquerda no coração e a direita levantada, rezemos. Jesus misericordioso, que no Evangelho dissestes: imporão as mãos sobre os doentes e eles serão curados. Toca agora em todos os enfermos, unidos nesta oração de fé ou colocados em intercessão. Derrama sobre todos a bênção da saúde e afasta-se existir toda a influência e contaminação do mal. Amém. E agora, vamos entrar na capela da fonte de Nossa Senhora dos Prazeres para rezar as três Ave Marias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que maravilha agora entrar na capela da Fonte de Nossa Senhora dos Prazeres em Itapecerica da Serra para pedir a bênção da água. Deus maravilhoso, Deus bendito, em nome de Jesus, eu quero te apresentar esta água para que todos os enfermos que dela beberem possam receber um medicamento espiritual e a saúde que tanto estão buscando para a sua vida e outras pessoas. E é nesta certeza que eu peço a tua bênção, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Beba com fé um pouco desta água. Deus te abençoe, os anjos te protejam e salve Maria! Muitas pessoas pediram e agora você pode adquirir o DVD Nos Passos de Jesus com os programas sobre a Terra Santa. Você terá a experiência de visitar os principais lugares onde Jesus nasceu, pregou, fez milagres, morreu e ressuscitou. São 3 horas de bênçãos em um DVD inesquecível. Adquira ligando de segunda a sexta-feira, das 8 às 18 horas, para 0 operadora 11-4667-4353. 4667-4353 ou entre no meu site www.encontrocomcristo.org.br. Nos Passos de Jesus, bênçãos para a sua vida. Aleluia. Você acabou de assistir o programa Encontro com Cristo com o Padre Alberto Gambarini, do Santuário de Nossa Senhora dos Prazeres e Divina Misericórdia de Itapecerica da Serra.